Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores, público presente, senhores telespectador, senhores internautas, em especial aquele que nos assiste ao vivo pela página da Câmara no Facebook, um bom dia. Na presente data de 19 de maio, às 9 horas e 21 minutos, para darmos início à 12ª sessão ordinária do ano 2021, solicito ao primeiro secretário que faça a verificação dos presentes. Bom dia, estão presentes vereador Paulinho de Esporte, Maria Amélia, Rodrigo Salomão, Dudi, Sônia Patas Amizade, Roninha, Abner de Madureira, Wamir do Parque Meia Lua, Hernani Barreto e Luiz Flávio. Estão todos presentes. Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade que servimos, declaro aberto a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro e peço ao vereador Abner de Madureira que após a execução do hino proceda uma leitura de um trecho da Bíblia. Bom dia, presidente, membros da mesa, senhores e senhoras vereadores, servidores dessa casa, público, telespectadores, que Deus abençoe a todos, que Deus nos direcione e nos guie em todas as ações, decisões pertinentes à, à ordem do dia dessa casa. Provérbios 2, meu filho. Se você aceitar as minhas palavras e guardar no coração os meus mandamentos, se der ouvidos à sabedoria e inclinar o coração para o discernimento, se clamar por entendimento e por discernimento gritar bem alto, se procurar a sabedoria como se procura a prata e buscá-la como quem busca um tesouro escondido, então você entenderá o que é temer ao Senhor e achará o conhecimento de Deus. Pois o Senhor é quem dá sabedoria. De sua boca procedem o conhecimento e o discernimento. Ele reserva a sensatez para o justo, como um escudo protege quem anda com integridade. Pois guarda a vereda do justo. E protege o caminho de seus fiéis. Então você entenderá o que é justo, direito e certo, e aprenderá os caminhos do bem. Pois a sabedoria entrará em seu coração, e o conhecimento será agradável à sua alma. O bom senso o guardará, e o discernimento o protegerá. A sabedoria o livrará do caminho dos maus dos homens de palavras perversas que abandonam as veredas retas para andar por caminhos de trevas, tem prazer em fazer o mal e exultam com a maldade dos perversos, gente que anda por veredas tortuosas e no caminho se extraviam. Ela também o livrará da mulher imoral, da pervertida que seduz com suas palavras, que abandona aquele que desce à juventude e foi seu companheiro, e ignora a aliança que fez diante de Deus. Ela se dirige para a morte, que é a sua casa, e os seus caminhos levam às sombras. Os que a ela procuram jamais voltarão, nem tornarão a encontrar as veredas da vida. A sabedoria o fará andar nos caminhos dos homens de bem e a manter-se nas veredas dos justos, pois os justos habitarão na terra, e os íntegros nela permanecerão, mas os ímpios serão eliminados da terra, e dela os infiéis serão arrancados. Amém. Nesse instante, passaremos à fase da sessão ordinária, em que serão lidos e votados, conforme disciplinados, os expedientes dos vereadores. Então solicita ao primeiro secretário que faça a leitura da síntese das moções protocoladas para esta sessão. Moção 115, moção comemorativa ao Dia do Gari, celebrado em 16 de maio, a autoria Paulinho do Esporte. Moção 116. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do dia do assistente social, 15 de maio. Apresentamos sincera homenagem diante da grande importância dessa data, que celebra o direito dos, de todos os profissionais de serviços sociais, dedicado à luta por melhores condições de vida, saúde e trabalho para os grupos sociais mais desfavorecidos à margem da sociedade. Feitos o registro respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que seja adotada as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 117/2021. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos da sessão o registro do transcurso do dia do gari. 16 de maio. Destacamos a grande importância dessa data, que tem por objetivo homenagear os profissionais responsáveis e manter as suas praças e praias, limpas se todo o lixo exagerado, naturalmente ou por ação de ser humano. Dessa forma, é notório que o Brasil, no Brasil os garis não recebam o devido respeito e visibilidade que mereçam, pois é graças a esse trabalho que os cidadãos podem viver em uma cidade mais limpa e bonita. É muito importante para o indivíduo fazer a sua parte e não jogar lixo nas ruas. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos à presença dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha, moção 118, 2021. Requeremos, excelentíssimos, -se senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais. Seja constatado no ato dos trabalhos desta sessão o registro transcurso do Dia Nacional do Combate ao Abuso e Exploração Sexual Infantil, 18 de maio, diante da grande importância dessa data, que registra o combate a toda e qualquer exploração contra criança e adolescente no Brasil, instituída através da Lei 9.970 de 2000, em memória à menina. Aracelis Crespo, de 8 anos de idade, que foi sequestrada, violentada e assassinada em 18 de maio de 1973. O Comitê Nacional de Enfrentamento à Violência Sexual de Crianças e Adolescentes incentiva que sejam realizadas ações que visem alertar toda a sociedade brasileira para a necessidade da prevenção à violência sexual. De acordo com os dados da Secretaria de Direitos Humanos, é assustador o número de casos de violência sexual cometida para contra crianças e adolescentes no país. Por isso, foi criada esta data com o intuito de ajudar e combater esse mal que destrói a vida de milhares de jovens em todos os anos. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 119-2021. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidade, formalidades regimentais, seja constatado na ata dos trabalhos da sessão o registro de transcurso do dia do estudante de Direito, 19 de maio, diante da grande importância dessa data que celebra o direito de todos os estudantes de direito no Brasil. Registramos nessa homenagem em reconhecimento ao esforço e dedicação daqueles que se preparam para exercer profissões relacionada à defesa da justiça, sem advogados, juízes, promotores, defensores públicos, desembargadores, etc. Feito o registro respeitosamente, requeremos a presença dessa casa, que seja adotadas as pedências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha, moção 120/2021. Requeremos excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, que seja constatado na ata dos de trabalhos da sessão o registro do transcurso do dia do Defensor Público, 19 de maio, diante da grande importância dessa data em que se homenageia os defensores públicos. Apresentamos nossos reconhecimentos pelo relevante trabalho dos profissionais que se dedicam a garantir os direitos fundamentais do cidadão à justiça. Feito registro, respeitosamente, requeremos, presidente desta Casa, que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 121-2021. Requeremos ao excelentíssimo presidente dessa Casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na data do trabalho dessa sessão o registro de transcurso do Dia Internacional da Família, 15 de maio. Diante da grande importância dessa data, destacamos o valor da instituição família na vida de todas as pessoas. Vale lembrar que a família é um grupo de indivíduos que protegem, cuidam e amam. Uma família pode ser formada por diferentes membros, não apenas um pai, uma mãe. Por exemplo, existem famílias com dois pais, duas mães, pais ou mães solteiras, tios, avós, etc. Feito resgir, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa, que seja adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Roninha. Moção 122. Moção congratulatória à Guarda Civil do Jacaré, especialmente aos guardas civis james, Pontes e Fontes, pela brilhante forma de execução de seus trabalhos. Autoria, Hernani Barreto. Moção 123. Moção congratulatória ao Evangelista Kesley Daniel do Prado. Costa, da Igreja Evangélica Assembleia de, de Mad... Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, de Jacarei. pelo transcurso do seu aniversário, comemorado no dia 24 de maio, vereador Ávila de Madureira. Moção 124, moção congratulatória ao evangelista Jairo Ferreira da Silva, da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, em Jacareí, pelo transcurso do seu aniversário, comemorado em 24 de maio, vereador Ávila de Madureira. Moção 125. Moção congratulatória ao evangelista Davi do Prado, da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, em Jacarei, pelo transcurso do seu aniversário, comemorado no dia 17 de maio. Vereador Abner de Madureira. Moção número 129, 2021. Requeremos, Excelentíssimo Senhor Presidente da Casa, cumprida as formalidades regimentais, seja constatado na ato dos trabalhos dessa sessão. O registro de moção colatulatório pelo Dia do assistente Social, comemorado no dia 15 de maio, nessa oportunidade, então consignamos os nossos mais sinceros cumprimentos pelo transcurso da data comemorada comemorativa dedicada à importante profissão. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presença dessa casa que seja adotados as previdências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia-Lua. Vou ler agora. Moção 127. Requeremos o exercício presente dessa Casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatada na ata dos trabalhos da sessão. registro de moção congratulatória pelo dia do GARI. Comemorado no dia 16 de maio, feito esse registro, respeitosamente requeremos a presente dessa Casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 128-2021. Requeremos, em seletivo, Sr. Presidente dessa Casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado no ato, na, na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Internacional contra a Homofobia, 17 de maio. Diante da grande, da grande relevância dessa data, respeitosamente requerendo ao Presidente dessa Casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque em Meia-Lua. Moção 129 de 2021. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na Ata dos Trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Nacional do Combate ao Abuso e à Exploração Sexual de Crianças e Adolescente. 18 de maio. A data foi instituída pela Lei 9970, 17 de maio de 2000. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos ao presidente desta casa que seja adotada as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção 103 de 2021. Requeremos, requeremos cumpridas as formalidades regimentais, que seja constatado na atos do de trabalho da sessão o registro de moção congratulatória ao padre Jaime Marcelo Maria Gato e equipe pela organização de 14 a 24 de maio do corrente da festa padroeira, na senhora, na padroeira Maria Auxiliadora dos Cristãos. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Valmir do Parque, Meia Lua. <coughs> moção 131, 2021. Requeremos, excelentíssimo Sr. Presidente dessa Casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constatado na ata os trabalhos da sessão o um registro de moção de repúgio às autoridades angolanas pela deportação arbitrária de nove missionários da Igreja Universal do reino de Deus de Angola, vindo somente com a roupa do corpo sem acesso à sua bagagem e sem acesso à sua família que lá deixaram. Os missionários foram deportados contra a lei, contra a lei, respeita, respeita, desrespeitando tratados internacionais entre Brasil e Angola. Eles trabalhavam em Angola há anos em projetos sociais no país africano, elevando a palavra de Deus aos sofridos. Que a liberdade da religião e que os direitos de pregar a palavra de Deus em Angola sejam restabelecidos. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas as pedências habituais para a divulgação da presente manifestação. Vereador Rogério Timóteo. Não temos mais moções. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura da síntese dos requerimentos protocolados para esta sessão. Requerimento 194. Requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente desta Casa, ouvido e aprovado pelo Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, sem oficiado ao DR, Departamento de Estrada e Rodais do Estado de São Paulo, solicitando a construção de rotatória na Rodovia General Euriali de Jesus Herbini, na região de acesso à rua Cesarina Ribeiro Casemiro, no bairro São Silvestre, em Jacareí. Registramos que a instalação de rotatória irá beneficiar toda a comunidade local, proporcionando maior segurança. Assim sendo, muito respeitosamente recorremos à compreensão e aos préstimos do Departamento de Estrada e Rodais do Estado de São Paulo e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Autoria: Vereador Paulinho do Esporte. Requerimento 95 ao 41o Batalhão de Polícia Militar do Interior. Solicitando intensificação de rondas no Jardim Jacinto. Autoria vereador Paulinho do Esporte. Requerimento 196 ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando intensificação de rondas no Jardim Terras de Santa Helena no bairro Bandeira Branca. Autoria vereador Rodrigo Salomão. Senhor presidente, não temos mais requerimento. Acabou o requerimento. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito ao segundo secretário que faça a leitura da síntese dos pedidos de informação protocolado para essa sessão. Primeiro pedido. De número 80, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Como está o andamento do processo, a regularização fundiária? da área congelada das vilas Ita 1 e 2. Tem algum prazo previsto para a área ser regularizada? Vereador Rogério Timóteo. Seu Presidente, fiz esse pedido porque aquela área tem sido muito prejudicada e abandonada. A área está com vários buracos na via... E os moradores se sentem ali abandonados pelo poder público e eles reclamam que querem a presença do poder público naquela área, podendo dar uma melhoria nas vias locais. Até porque está congelada aquela área e nem ao menos eles podem ter uma melhoria na via local. Isso é muito triste. Além de estar congelada a área, também está congelada a manutenção nas vias do bairro. Tem vários buracos ali, os carros é, intransitáveis, a passagem de carro, quando chove é uma situação muito triste. Já que eles estão morando lá, tem que ter um auxílio do poder público. Por isso eu fiz esse pedido, para saber como está essa situação, o andamento da regularização fundiária dessa área. Senhor Presidente, também quero aqui fazer algumas considerações, dar, dar os parabéns ao vereador Rogério Timóteo pela iniciativa. Há três semanas eu estive lá, vereador, e a situação realmente é caótica, a gente sabe. E, e fica aqui um questionamento, será que o, o carnê do IPTU está chegando para essas pessoas? Eu acredito que sim, eu acredito que sim. Então, a gente tem que acelerar esse processo. É, Vila Ita 1 e 2 são bairros que realmente... Surgiram com algumas dificuldades. Aqui a gente tem que lembrar do saudoso ex-vereador dessa casa, Itamar Alves, o qual nós fizemos uma homenagem na semana passada. Mas agora o Poder Público tem que resolver. Não dá para a gente ficar utilizando o passado para a gente esconder as dificuldades de hoje. Então, parabéns, vereador Rogério Timóteo, eu sou favorável. Pedido de informação está em votação. Os contrário, por favor, se manifesta levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Pedido de número 81. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, Seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informação: Existe projeto para pavimentação da rua Caripuna, no bairro Chácara Reunida e Garapés? Em caso positivo, qual o cronograma? Em caso negativo, quais medidas serão adotadas para amenizar os problemas oriundos das condições precárias das vias daquele local? Além de pavimentação, há ações de melhorias para referir a região, principalmente no que diz respeito à infraestrutura e saneamento? Autoria vereador Hernani Barreto. Está em votação, senhor presidente. Senhor presidente, eu fiz esse pedido de informações porque estive no Bela Vista, na região do Igarapés, e a gente sabe que merecidamente aquela população do Bela Vista está recebendo a pavimentação, a conclusão da pavimentação. Mas fica aqui o questionamento ao Executivo. Para saber se, de fato, algumas ruas, até mesmo essa a Caripuna que está também numa situação delicada, se vai receber a pavimentação e quando, porque no período eleitoral foi citado que a gente ia solucionar esse problema. Então faço esse pedido e espero o voto favorável dos demais vereadores. Senhor presidente, também gostaria de manifestar voto favorável de informação. Aquele que eu sempre falo, né? Infelizmente, essas ruas tá, ainda não têm a infraestrutura. Drenagem, esgoto. Apesar que o esgoto está chegando em garapés, chácas, garapés, mas falta drenagem também ainda. Você imagina? Você asfaltar uma rua, depois ter que quebrar tudo para fazer as infraestruturas. Então tudo tem a sua hora, tá? Infelizmente, as administrações anteriores não fizeram essas melhorias e, com isso, dificulta justamente essa pavimentação. Então, é uma questão de ordem. Tá? Então, primeiro tem que ser feita a infraestrutura e, posteriormente, as pavimentações. pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem, levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Pedido de número 82. Considerando que o vereador Roninha fiscalizou a obra das futuras creches localizadas no Parque Meia Lua, considerando a necessidade de creches amplas que possam atender os moradores do Parque Meia-Lua, Jardim Conquista, Mader Vale, Lagoas 1 e 2, além de outros bairros da região. Considerando que as construções das novas unidades educacionais no bairro proporcionarão às mães diversos benefícios, inclusive o de poder deixar seus filhos na creche e poder trabalhar, na garantia de que eles estarão bem cuidados. Considerando que o artigo 227 da Constituição Federal preceitua que é dever da família, da sociedade, do Estado assegurar a criança, ao adolescente, ao jovem, com absoluta prioridade o direito à vida, à saúde, à alimentação, à educação, ao lazer, à profissionalização, à cultura, à dignidade, ao respeito, à liberdade e à convivência familiar e comunitária, além de colocá-los à salvo de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Considerando a necessidade de administração pública assegurar que a utilização dos equipamentos públicos ocorrerá de forma segura e eficiente, considerando que esse vereador analisou o projeto de construção e tomou conhecimento de que a frente das respectivas creches está localizado para a Avenida Alcides Arnaldo Taino, via que não tem pavimentação e onde a poeira das estradas pode causar diversos problemas de saúde, sobretudo doenças respiratórias. Considerando que no local mencionado há ainda trânsito intenso de caminhões que, por vezes, não respeitam os limites de velocidade. Assim, considerando o conhecimento de que esse vereador dispõe do local e do projeto de construção, é possível observar que na frente da creche não há sinalização, sobretudo por tratar-se de estrada de terra. Considerando que na parte dos fundos da construção está localizado final Avenida dos Migrantes, que é a principal avenida do Parque Meia Lua, e seria mais acessível para a maioria dos moradores que utilizarão esse equipamento público. Dessa forma, considerando que esse vereador fez algumas observações no projeto da creche e demonstrou preocupação com o local onde será a parte da frente da unidade educacional. E considerando, por fim, que é a função do vereador fiscalizar as obras da administração pública e os gastos públicos. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhada ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. A administração municipal tem conhecimento do projeto da creche que está sendo construída no Parque Meia Lua? A administração municipal tem conhecimento dos riscos que o acesso à futura creche traz para todos que frequentarão o local? Existe projeto de pavimentação e sinalização para reduzir os impactos na via dos frequentadores da futura creche? Autoria, vereador Roninha, seu presidente, foi pedido votação. Senhor presidente. Eu fiz esse pedido de informação, tive lá na creche, analisando o projeto, junto ao engenheiro, né? E lá eu percebi que essa creche vai estar para o fundo. Lá é uma mata, lá é um mato. Já tem já até relato de cobras que apareceu na creche que já existe. Então não tem como, né? não é a cobra que está invadindo o nosso espaço. Nós estamos invadindo o espaço dela. E ali é um perigo. E tem um cartão postal desse no Parque Meia-Lua virado para, para a fazenda? Ali tem a antiga horta, que hoje virou um centro de, de educação. Quebrasse aquele muro tudo, fizesse uma pavimentação ali, colocasse estacionamento para os professores. Os professores deixam o carro no meio da rua. Virava um cartão postal na migrante ali. Simplesmente isso. Agora, jogar essa entrada lá para o meio de caminhão. Vou mostrar um vídeo depois no tema livre. A velocidade que o caminhão passa. Criança não tem cabimento, criança não tem juízo. Também já foi criança. Passa correndo, ah, mas vai ter carro, vai ter recuo. Então fica aí o meu pedido aí, para que possa ter feito alguma coisa, algum estudo em cima desse projeto. pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação, aprovado. Próximo pedido de informação. Pedido 83, requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente dessa Casa, ouvido e aprovado pelo Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, ser encaminhado ao Senhor Prefeito Municipal de Acari, o seguinte pedido informações quanto à instalação de mangueiras para suprir o abastecimento de água na Rua das Crisandalhas, no Parque Santo Antônio. Visto que foram instaladas mangueiras para suprir o abastecimento de água entre as residências 194 e 321 da rua Crisandália, no Parque Santo Antônio, qual o problema identificado para adotar tal medida? As mangueiras estão expostas nas calçadas, dificultando a passagem de pedestres, especialmente idosos e cadeirantes. Qual é a justificativa técnica para esse procedimento? Por que as mangueiras foram colocadas dessa forma? Qual o prazo para a normalização do abastecimento de água e retirada das mangueiras, que vem causando transtorno aos moradores, já que a situação ocorre desde 2020? Há projetos para solucionar de forma definitiva o problema de abastecimento de água na Rua das Crisandalhas, vez que várias pessoas já se acidentaram Aguarde manifestação. Autoria, vereador Hernani Barreto. Senhor presidente, foi pedido votação. Senhor presidente, eu falei na sessão passada a respeito dessa situação no Parque Santo Antônio. Vou pedir para que a técnica coloque aqui para ilustrar e as pessoas tenham mais noção do que eu estou falando nesse momento. Olha só as mangueiras, do jeito que estão ali na Rua das Crisandálias. É um absurdo isso. Mais de ano essa situação olha as mangueiras na calçada e eu quero aqui mandar um grande abraço para a dona Rosa que é esposa do senhor Sebastião e ela falou para mim, fez questão pode falar meu nome vereador porque eu caí com a mangueira é uma idosa e a gente fica muito chateado numa cidade do tamanho da nossa está se deparando com essa precária situação então eu peço voto favorável dos demais vereadores encarecidamente ao sai que toma uma providência que acha uma outra alternativa porque isso daqui para mim desculpe até o, o palavreado mas isso aqui parece uma gambiarra senhor presidente eu gostei de manifestar também eu já venho acompanhando essa questão há duas semanas e cobrei o sai ontem estive lá com o evan também estão para começar a obra é uma obra da rede de água que não existe tá tá com problema então aquela foi um paliativo justamente para não deixar falta água na casa das pessoas mas a obra tá para começar tá você sabe que para a realização de uma obra tá? você tem que ter todo um suporte técnico tá e posteriormente ser executada essa obra tá então o Evandro já me garantiu que essa obra já vai ser realizada, tá? inclusive a hora que eu cheguei ontem com a minha assessoria, ele estava acabando de fechar com a técnica naquele momento. Senhor presidente, quero deixar aqui a, a minha fala registrada. É inadmissível tais situações ocorrer na cidade, até porque, como disse o vereador, uma cidade como a nossa, que está em. Um grande crescimento, tem que ter já a noção do que está fazendo. Se é uma obra na minha casa que eu estou fazendo e deixo ali um, um obstáculo na calçada, eu posso receber uma notificação. Agora, eu saio e o SAI deixar o obstáculo na calçada, onde tem pessoas se prejudicando, quem vai fazer a notificação? Então, é aí que mora o problema. Porque nós não podemos aceitar, como disse aí o meu amigo Hernani, a famosa gambi. A gambi não pode existir, a gambiarra. Então, sem gambiarra, nós temos que fazer o trabalho direito. Senhor presidente, só colaborar também. Eu vejo o empenho aqui dos vereadores em tentar resolver a situação. Mas é uma, uma situação que não é um paliativo. Né? Está um ano e três meses. A gambiarra, no jargão popular, é quando você faz para resolver um problema imediato. Né? Mas já está um ano e três meses. Então não se trata de gambiarra, mas demonstra aí por parte do SAI né? é, um serviço é, não prestado adequadamente no tempo correto. Então nós também aqui reforçamos e subscrevemos esse pedido para que o SAI efetivamente, resolva o problema, assim como o vereador de Gar colocou na sessão. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifesta levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. 8.4. Considerando as indicações número 969, 2018, e 582, 2019, enviado ao Executivo Municipal, as quais solicitaram a instalação de braços de luminárias em dois postes existentes na Estrada Municipal Teófilo Teodoro de Rezende, no bairro Campo Grande, sendo que um deles está localizado antes da ponte, na confluência com a Estrada Arlindo Alves Vieira, e outro de do número 2163. Visto que a falta de iluminação vem ocasionando insegurança aos transeuntes no período noturno, requeremos ao Excelentíssimo Senhor Presidente desta Casa, ouvido e aprovado pelo Egrégio Plenário, cumprir as formalidades regimentais, seja encaminhado ao Senhor Prefeito Municipal de Acari o seguinte pedido de informações. Por que a prefeitura ainda não realizou a instalação das luminárias solicitadas por meio das indicações 969-2018-582-2019, conforme necessário? A prefeitura pretende realizar o serviço solicitado? Em caso positivo, qual a data prevista? Autoria, vereador Paulinho dos Condutores. Foi pedido votação, senhor presidente. Pedido de informação está em votação. Os que forem contrário, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. 85. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pelo egrejo plenário, cumprir as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Qual o critério utilizado para o corte de árvore aparentemente sadia, localizada na Praça da Matriz? Existe algum laudo que condene a saúde da árvore, motivando o corte? Encaminhamos foto e aguardamos a manifestação. Autoria, vereador Rogério Timote. Foi pedido votação, senhor presidente. Senhor Presidente, recentemente vários vereadores sabem da reclamação que houve pelo corte de uma árvore aqui na Praça da Matriz. E essa árvore está causando um transtorno de reclamação por munícipes que têm pedido no nosso gabinete ao tempo, primeiro secretário, por município que tem pedido, pedido no nosso gabinete para cortar algumas árvores. E essas árvores não são cortadas, é uma demora para cortar essas árvores que tem prejudicado calçada, tem prejudicado as suas casas. E é uma situação muito difícil que nós temos encontrado em nossos gabinetes. E não só isso, a árvore ela aparentemente está sadia. Aparentemente está sadia. O corte dá para ver que aquela árvore está bonito o tronco dela. O porquê que foi cortada essa árvore, nós queremos saber. Sendo que é uma demora para cortar as demais árvores no município que tem prejudicado os munícipes. Pedido de informação está em votação. Os contrários, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. Pedido... 86 considerando indicações número Vamos ver se eu pulei uma aqui, senhor presidente. Considerando indicações número 98/2017 e 1338/2017, cujas cópias anexamos ambas, solicitando a implantação de redutor de velocidade na estrada municipal Teófilo Teodoro de Rezende, no bairro Campo Grande, em decorrência do intenso tráfego de veículos existente naquela via, requeremos, a, requeremos ouvido e aprovado pelo egrégio plenário, cumpridas as formalidades regimentais, ser encaminhada ao senhor prefeito municipal de Jacareí, o seguinte: pedir informações. Por que a prefeitura ainda não realizou a implantação dos redutores de velocidade na via, conforme necessário? A prefeitura pretende realizar o serviço solicitado? Em caso positivo, com a data prevista. Autoria, vereador Paulinho dos Condutores. Foi pedido votação, senhor presidente. Pedido de informação está em votação. Os que forem contrário, por favor, se manifestem levantando os braços. Pedido de informação aprovado. Próximo pedido de informação. 87. Considerando que esse vereador esteve no referido local por várias vezes a pedido de morador, o senhor Jurandir, que relatou que a proteção do guarda-reio foi danificada após a ocorrência de um acidente. Considerando que em 3 de julho e em 28 de agosto de 2020 foram enviados ofícios à Secretaria de Mobilidade Urbana solicitando manutenção do local. Entretanto, até, o presente data, até a presente data, nenhuma providência foi ainda tomada. Considerando que em 2020, este vereador enviou um pedido de informações à secretaria e a secretaria respondeu que seria feita a manutenção do local. Considerando que recentemente aconteceu novamente um acidente e um veículo quase invadiu a residência, sendo que este, vereador, este senhor relata que não pode. Nem ficar no portão devido aos riscos que enfrenta, pois a qualquer momento um veículo poderá vir a invadir a frente de sua casa. E considerando por fim que em 15 de abril do corrente, esse vereador enviou um ofício solicitando urgência na realização desse serviço, tendo em vista que o morador e os pedestres correm sérios riscos no local. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, ouvido e aprovado pelo igreja de plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhada ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. A Secretaria de Mobilidade Urbana tem conhecimento desse problema e dos riscos que vêm ocorrendo no local? Por qual motivo até a presente data o serviço de manutenção ainda não foi realizado? Qual a data prevista para que seja feita a manutenção dessa proteção do guarda-reio? Autoria, vereador Valmido Paque Meia-Lua. Senhor Presidente, acabou-se os pedidos de informação. Os pedidos de informação foram apreciados na forma regimental. Deste modo, nos termos do inciso do artigo 72 do regimento interno desta Casa, peço ao segundo secretário que anuncie para que fique registrado em nossa ata. Eletrônico total de trabalhos protocolados pelos senhores vereadores para esta sessão. Total, 84 indicações, 17 moções, requerimento 3. Pedir de informação, 8. Abner Madureira, 5 indicações, 3 moções. Dude, 6 indicação. Edgar Sassack, 1 indicação. Hernani Barreto, 6 indicação, 2 pedir de informação. Luiz Flávio, seis indicações. Maria Amélia, 12 indicações. Paulinho Esporte, quatro indicações, uma moção, dois requerimentos. Paulinho Condutores, dois pedir de informação. Dr. Rodrigo Salomão, dez indicações e um requerimento. Rogério Timote, sete indicações, uma moção, dois pedir de informação. Roninha quatro indicação seis moções e um pedido de informação sônia patas da amizade três indicações valmir do meia lua vinte indicações cinco moções e um pedido de informação são esses os trabalhos agora agora solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos de pesar apresentado pelos senhores vereadores Voto de pesar pelo falecimento GCM Everton de, Jesus, de Deus Souza, formulado, voto formulado pelos vereadores Edgar Sasaki e Hernani Barreto. Voto de pesar pelo falecimento de Toshihiko Hatanaka, Paulo Hatanaka. Voto formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Voto de pesar pelo falecimento de Bruno Covas Lopes, prefeito de São Paulo. Voto formulado pelos vereadores Roninha e Abner de Madureira. Voto de pesar pelo falecimento de Jairo Alves Obira, ex-comerciante do Parque Meia Lua. Voto formulado pelo vereador Roninha. Voto de pesar pelo falecimento de Eliana F. Andrade Penteado. Voto formulado pela vereadora Maria Amélia. Voto de pesar pelo falecimento de Benedito Amauri do Vale Feitosa, voto formulado pela vereadora Maria Amélia. Voto de pesar pelo falecimento de Antônio Valentim, voto formulado pela vereadora Maria Amélia. Voto de pesar pelo falecimento de Elaine Tobias Rosimeire é, do Nascimento Silva, voto formulado pelo vereador Luiz Flávio. Voto de pesar pelo falecimento de Luiz Antônio Tironi Will. Voto formulado pelo vereador Hernani Barreto. Voto de pesar pelo falecimento de Shouzo Nishikawa. Voto formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Voto, formulado, é, voto de pesar pelo falecimento de Jamil Madidi Dimi. Voto formulado pelos vereadores Hernani Barreto, Luiz Flávio Dias e Edgar Sasaki. Voto de pesar pelo falecimento de Cláudio Madidi. Voto formulado pelos vereadores Hernani Barreto, Luiz Flávio Dias e Edgar Sasaki. Voto de pesar pelo falecimento do policial militar Mário Tete Lopes. Voto formulado pelos vereadores Hernani Barreto e Edgar Sasaki. Não temos mais voto de pesar. Em memória dos entes queridos, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.